Fala galera, aqui é o Fernando Motta e mais um vídeo saindo do aterro do Flamengo. Vamos mostrar aqui, galera, Pão de Açúcar de Red Mill. Aqui é o aterro do Flamengo. Olha o visual, galera. Eu vou até parar aqui só para vocês verem a minha moto rapidinho. Aqui, galera, essa é a moto. Tá aí fazendo aqui esse vídeo para mostrar para vocês. Aqui a moto Suzuki Red Mill ou GSX R1000. Um abraço para todo mundo aí, para todos vocês que gostam de moto, que gostam do meu canal. Essa é a moto. Cara, tá um dia maravilhoso aqui no Rio, mas tá muito quente, 40 graus. E é isso aí, galera. A moto tá ligada aqui, ó. Vamos ver o ronco da moto, galera. E é isso aí. Caraca, deu até dor no ouvido aqui, hein, galera. Sinistro. Eu não sou muito a favor de cortar giro, eu só cortei só pra vocês verem o barulho. E também rapidinho, não fiquei aquele muito tempo, sabe? Rapidinho, só pum, fui e voltei. Essa aqui então é a moto. Esse aqui é o Flamengo, é o bairro do Flamengo, Rio de Janeiro, Brasil, galera. É isso aí. Essa cor tá top. Eu amei essa moto. Mais uma vez, obrigado a galera da Michelin que me patrocina. Tá aí. E mais uma vez o Pão de Açúcar ali. Ó o bondinho, não sei se dá pra ver. Tem um subindo e um descendo. Tá aí, galera. O que, que eu botei de novo? Slider. Botei o slider da Procton. Botei isso aqui. É um suporte pra garupa, pra minha mulher segurar, pra quando acelerar ela não sair voando, não cair. As pessoas sempre me perguntam. Botei uma antena corta-pipa. Botei, bom, filtro de ar KN, como eu falei. Botei slider de motor para proteger o motor ali. E botei esse escapamento aqui, estilo TaylorMade, que é embutido dentro da moto. Ó, a ponteira não fica para fora, fica para dentro da moto. Dá um aspecto super maneiro. E é isso aí, galera. Então vamos agora. Vou parar esse vídeo e fazer um outro vídeo, dando mais agora uma voltinha aqui. Um abraço para todos vocês. Até o próximo. Vamos me filmar aqui também, né, galera? Todo suado, 40 graus, tá fogo aqui, cara. E é isso aí, galera. Mais um vídeo do Fernando Motta. Até o próximo vídeo. Fui! Valeu, galera!